nossa pista ativada já há um tempo e iniciamos aí com modalidade de pista aberta. Temos um jato AR-39 com a modelização de uma turbina Mamute, a montagem da RC Modelismo. E lembrando que neste ano, na temporada de 2015, a nossa equipe, a equipe do Guadigo, pelo Circuito Aéreo Brasileiro, etapa de campeonato, o apoio também da RC Modelismo, juntamente com a Rodilha e o PR Evolution. Temos um retorno do nosso querido amigo Cupim, piloto de tanto tempo de convivência, que passa um momento de 7 meses afastado do hobby, devido à cirurgia. Hoje o Cupim retorna e recebe como sempre a simpatia de sempre, o apoio de todos nós. Aí esse retorno do Cupim, após a sua cirurgia, Cupim. O Cupim ganhou metade, né? Mas é muito bom a gente rever, exatamente. E reencontrou o amigo nessa batalha e realmente vencido. E siga cada vez melhor. Isso, trazendo a nossa menina, um outro tempo. Aí, esse AR-39 da RC Modelismo, acompanhado então de acrobatos. E nós vamos com o nosso box aberto até mais tarde, quando envolvemos então a primeira demonstração do dia que está previsto para cada Hobby Center. As modelistas de ontem fizeram todas as demonstrações antes do início da próxima atividade do box. Nós vamos ter o briefing de voo. Vamos fechar o box e vamos fazer o briefing que está previsto pelo clube, inclusive também pela Copa.